O item 1, processo 48.500.11.61.2015.9. Homologação do resultado e adjudicação parcial do objeto do leilão número 9 de 2015 da ANEEL, denominado segundo leilão de energia de reserva de 2015, destinado à contratação de energia de reserva proveniente de novos empreendimentos de geração, a partir de fonte solar, fotovoltaica e eólica, com início de suprimento em 1º de novembro de 2018, consoante as diretrizes estabelecidas na portaria MMS 70 de 2015. Diretor relator, doutor José Jurosa. O leilão número 9 de 2015, segundo o LER 2015, foi realizado em 13 de 11 de 2015 em plataforma operacional disponibilizada na rede mundial de computadores, a internet. O montante de energia negociado no certame foi de 82.045.028 MWh ao preço de venda médio de R$ 249 por MWh. Totalizando pouco mais de 22 bilhões de reais. Tal energia foi comercializada por agentes detentores de 53 empreendimentos, sendo 33 fotovoltaicos e 20 eólicos, resultando em uma potência instalada de 1.477,54 MW e uma garantia física de 530,8 MW médios. E a tabela a seguir detalha os resultados do leilão número 9 para o empreendimento e produto negociado. Então nós temos aqui toda a tabela, todos os empreendedores. E após receber da CCE os documentos requeridos para habilitação, acompanhados de relatórios com histórico de análise e documentação das empresas vendedoras e das pendências identificadas para habilitação, a CEL, por meio do despacho 101 de 2016, decidiu por habilitar as seguintes empresas. Então, aqui nós temos a relação de todas as empresas. Eu não vou lê-las, porque são aí 26 empresas. Decorrido o prazo legal, não foi interposto qualquer recurso contra as habilitações parciais realizadas pela CEL. É o relatório. Procuradoria. A Procuradoria opina pela homologação e adjudicação do objeto do leilão 9 de 2015, nos termos propostos pela Secretaria Executiva de Leilões. Verifica-se, então, dos autos que a CEL, auxiliada pela CCE, avaliou a documentação da habilitação apresentada pelas vendedoras à luz das exigências de qualificação jurídica, técnica, econômica e financeira e de regularidade fiscal e trabalhista contida na seção 11 do edital número 9. E, de acordo com o relatório da CEL, do total de 53 empreendimentos, os titulares de 26 atenderam plenamente os requisitos de habilitação estabelecidos no edital, remanescendo 27 empreendimentos para os quais os respectivos vendedores apresentam pendência em sua documentação, que assim que forem sanadas, será deliberado pela diretoria. Assim, diante desse quadro e habendo a celeridade dos processos de outorga e de celebração dos contratos de comercialização, a figura pertinente promover de imediato a habilitação das vendedoras responsáveis pelos 26 empreendimentos em comento, tal como recomendado pela CEL, deixando-se a habilitação das demais vendedoras para o momento posterior, quando for atendida a todas as exigências editalícias. Ressalta-se, por fim, que a CEL, em conformidade com o disposto do item 11.9 do edital do leilão número 9, consultou o sistema de inadimplência dos agentes do setor elétrico e verificou que as vendedoras responsáveis pelos 26 empreendimentos, bem como as entidades integrando os respectivos grupos econômicos, encontram-se adimplentes para com as suas obrigações setoriais. Então, do exposto e considerando o que consta do processo em tela, voto pela homologação e adjudicação parcial do objeto do leilão número 9 de 2015, destinado à contratação de energia elétrica de reserva proveniente de novos empreendimentos de geração, a partir de fonte solar, fotovoltaica e eólica, com início de suprimento em 1º de 11 de 18, na forma da anexa minuta de aviso de homologação e adjudicação. É o voto. Em discussão, em votação. Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por homologar e adjudicar parcial objeto do leilão 9 de 2015 ANEEL, destinado à contratação de energia elétrica de reserva proveniente de novos empreendimentos de geração a partir de fontes solar fotovoltaicas e eólica, com início de suprimento em 1º de novembro de 2018. Próximo item.